Olá, eu sou Ana Paula Massotti Rolfes, arquiteta. Esse ano eu estou fazendo a cozinha de quintal aqui na Casa Cor, um misto de história e muitas inovações e materiais novos. Uma das novidades é o fogão a lenha. Ele veio revisitado e com material novo que chama Neolite, que é um material 100% pó de mármore, então ele não é sintético. E ele aguenta altas temperaturas. E com esse material, a gente tem condições de colocar as tempes diretamente na pedra. Outra novidade foi a forma de utilizar uma bancada. Eu resgatei uma queijeira antiga, eu coloquei o lançamento da Deca. Então eu adaptei, que é uma novidade também, a tonalidade Red Gold da Deca, do Monocomando. Como meu ambiente é um misto de estilos, história, modernidade, eu transformei um número enorme, são 30 painéis de sucata, então eu fiz um painel enorme trazendo um pouquinho dessa história do quintal, do pomar. Outro ponto importante neste projeto é a iluminação, que ela é bem pontuada. Eu utilizei as persianas perfuradas da Uniflex, que valorizou muito as janelas antigas do casarão. Eu usei obras de arte do André Hauke, que ele trabalha com espaços vazios, urbanos, vazios. Quem quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, é só entrar no Instagram, Ana Paula Rolfes. E não percam a Casa Cor, ela está maravilhosa, vale a pena dar uma chegadinha aqui.